Quando era criança, devia ter uns 8 anos, fui escalar uma casa que estava em construção no bairro. Cheguei muito perto da beirada do telhado e despenquei. A queda pareceu demorar muito tempo. Lembro de ver como o piso de tijolos vermelhos ia se aproximando. Uma vez que toquei o chão, fiquei inconsciente, mas também intrigado. Desde então, me interessei pela maneira como percebemos o tempo. Quando cresci e virei neurocientista, percebi que todos nós viemos ao mundo com a ideia de que o tempo é como um rio que corre em uma única direção e a uma única velocidade constante. Mas sabemos que isso pode ser diferente na sua cabeça e na minha, porque, de alguma forma, o tempo é uma construção psicológica. Em outras palavras, o cérebro está trancado no silêncio e na escuridão da sua caixa craniana. E seu trabalho é descobrir o que está acontecendo lá fora. Mas para isso, preciso usar muitos truques de edição. A visão e a audição emitem sinais em diferentes velocidades. No entanto, quando você vê e escuta algo, como um balão estourando ou alguém batendo palmas, parece que a imagem e o som estão sincronizados. Isto acontece porque o cérebro precisa compilar todas as informações antes de montar uma história final e transmiti-la à sua percepção consciente. É como se ele levasse um tempo para verificar se outros sinais estão chegando, e isso significa que todos nós vivemos um pouco no passado. O que acreditamos que está acontecendo agora ocorreu há pouco, provavelmente cerca de meio segundo atrás. Se você for ao meu laboratório e eu te mostrar uma foto por meio segundo no monitor e, na sequência, a mesma foto por meio segundo e repetir essa ação sucessivamente, quando, de repente, eu te mostrar uma imagem diferente pelo mesmo período de tempo, vai parecer que a nova foto permaneceu por muito mais tempo no monitor. Isso acontece basicamente porque quando o cérebro vê uma coisa nova, ele precisa usar mais energia para representá-la, uma vez que não é esperada. Agora, a sensação de que as ações acontecem em câmera lenta é um truque de memória. Em outras palavras, quando você está em uma situação de emergência, uma parte do cérebro chamada amígdala é ativada. A amígdala é o seu centro de controle de emergência. Armazena recordações em um espaço de memória diferente da vida cotidiana. Nesses casos, as lembranças são muito densas, porque você está em alerta e toma nota de tudo o que está acontecendo ao seu redor. E quando o cérebro lê as informações registradas durante o episódio, há tanta informação que sua única conclusão é que o evento deve ter levado muito tempo. Curiosamente, isto também explica por que, à medida que envelhecemos, parece que o tempo está passando mais rápido. Quando você é criança, tudo é novidade. Você está descobrindo o mundo, está acumulando muita memória e, portanto, quando faz uma retrospectiva no fim do ano, tem muitas recordações do que aprendeu. Mas quando você é mais velho e faz essa retrospectiva, provavelmente passou muito tempo fazendo mais ou menos as mesmas coisas que vinha fazendo nos anos anteriores. É por isso que parece que o ano voou. Para sentir que você viveu mais,
O que você precisa fazer é buscar novidades. Você pode começar com algo simples, como trocar o relógio de pulso ou escovar os dentes com a outra mão. Algo tão simples obriga a ativar seu cérebro, uma vez que ele não pode prever exatamente o que vai acontecer, de forma que tem que participar. Você verá que todas as noites, quando for dormir, vai ter muito mais lembranças e não vai parecer que a vida é um sopro.